Enterrado ontem um menino de 3 anos que morreu essa semana durante tiroteio em Costa Barros. Revoltados, os moradores fizeram uma manifestação em Irajá. Pouco antes do enterro do menino Luiz Felipe Rangel, de 3 anos, morto nesta última quarta-feira durante uma troca de tiros entre traficantes e policiais militares na comunidade da Quitanda, em Costa Barros, moradores fizeram uma manifestação em frente ao batalhão de Irajá. A família do menino acusa a polícia por ter efetuado o disparo que atingiu a cabeça da criança. Com faixas e cartazes, eles fecharam durante alguns minutos esta estrada em Costa Barros. A polícia militar era o alvo dos moradores. Os manifestantes seguiram em passeata até o cemitério de Irajá, no subúrbio do Rio. O enterro foi realizado às 16h. Antes da despedida, a tia do menino pediu uma oração. Parentes e amigos da criança afirmaram que vão formar uma comissão para tentar um encontro com o secretário de Segurança Pública, José Mariano Beltrame. Eles vão pedir agilidade nas investigações sobre a morte do menino. 15 armas dos policiais militares envolvidos na operação foram apreendidas pela Divisão de Homicídios para que seja feito um confronto de balística.